você precisa continuar estudando. É aquela máxima de academia mesmo. No pain, no gain. Sem esforço, sem resultados. Só que dentro da faculdade é no brain, no gain. Sem cérebro, não tem resultado. Continue estudando. Daqui a um ano, você vai se arrepender de não ter começado hoje. Sucesso é uma decisão. O empreendedorismo na nuvem não tem limites.